in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top. Hoje, dia 13 de junho, dia de atualização, dia de DLC, vou estar trazendo o novo método do Merge Car to Car After Patch. Exatamente, porque logo após a atualização, a DLC, a Rockstar colocou vários patches em alguns glitches, tá galera? Então eu vou estar mostrando, não mudou muita coisa, mas vamos lá. Estou numa sessão de convite, junto com o amigo que está lá no evento de Los Santos. Ele já está lá dentro, munido de um veículo que ele vai precisar, qualquer veículo. Tá? A gente vai necessitar também de ter um modo de mira diferente. Eu estou de trava completa porque eu vou seguir o bot Anahuac, que joga de mira livre assistida. Estou aqui dentro da arena, tá? Mas pode ser em qualquer garagem. Estou deixando um carro que eu quero passar a tunagem e o carro que vai receber, que é essa Karim. Enfim, tá galera, vocês podem comprar aqui, ó. Veja que já chegou aqui os veículos da DLC, se não me engano foram 5 veículos que a nossa madrasta colocou aí disponível no dia de hoje da DLC Mercenários, né? E com tudo isso também ela colocou no catálogo esta Karim Everon, né? A Hot Ring Sabre, exatamente. Olha só, a gente vai necessitar de ter o iate, né? Porque é aquele método que a gente vai fazer com o iate. Eu vou deixar essa carinha aqui dentro, mas como eu disse, pode ser em qualquer garagem que você quiser deixar o veículo. E o que a gente tem que fazer? Nada, simplesmente é vir aqui, ó, atrás da Arena War, aonde a gente buga ali, ó, onde a gente pega um convite. E o detalhe, tá galera, para tá fazendo isso aqui é o seguinte: na hora que vocês chegam aqui e coloca setinha da direita, olha só, na hora que ele der o dinheiro, tá galera, é nesta hora que tudo vai acontecer. Vou mostrar mais uma vez, setinha da direita, tá, olha só, é na hora que ele vai dar o dinheiro, tá galera, olha só, é nessa hora que tudo vai acontecer. Então agora vamos para valer, tá? Olha só o meu minimapa. Vou seguir o Anahuac. Olha só. Segue o Anahuac, vai começar a comunicar no canto inferior direito. Coloque setinha da direita, confirma o primeiro e o segundo. Isso, ouça o bum, bum, bum e confirme. Tá? Se tudo deu certo, não vai dar nenhuma outra mensagem. Mas não deu. Olha o meu minimapa. Então vamos repetir isso aqui que eu vou colocar em câmera lenta para vocês perceberem. Vamos lá. Segue o Anahuac. Vai começar a comunicar no canto inferior direito. Setinha da direita. Assim que ele der o dinheiro, tem que vir. Confirma o primeiro. Confirma o segundo. Ouviu o bum, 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 bum. Tá? Confirma o terceiro alerta. Ok, galera? E assim que a gente retornar, tem que estar dessa forma, sem o minimapa. Olha só, é porque deu certo. Agora, o amigo dentro do evento Los Santos vai nos mandar um convite. Ok, galera? Lá do evento a gente não vê, mas a gente escuta o convite chegar no telefone, né? Chegando aqui, é aquele esquema. O amigo precisa ter um carro, qualquer veículo, tá galera, aqui dentro, não tem problema, pode ser qualquer veículo, mas ele precisa, vai continuar sendo a tônica do merges anteriores aí. O que que a gente precisa fazer aqui? Abra o menu de interação, solicite o veículo pessoal,
né? Aquele PR4, ok? Aqui dentro, antes de fazer qualquer coisa, registre como chefe do seguro service, ok? E aí a gente vai começar uma disparada. Você ou seu amigo pode começar a disparada no canto inferior direito. O amigo vai aceitar, vai começar a rodar o reloginho ali, os 30 segundinhos. A gente vai aguardar até que dê a tela preta para a gente começar a corrida. Continua sendo a mesma tônica, o que mudou mesmo foi na hora de bugar. Basta a gente ir até a Los Santos. Chegando aqui, ó, se você não quiser chamar o Buzzard de chefe, você pode vir aqui, ó, em chefe, veículos, e chamar o Buzzard. Ou então, se você tiver o submarino Kosatka, você pode vir aqui também e solicitar o seu Sparrow. É mais rápido. Olha lá, spawnou ali atrás. Então agora a gente vai para Los Santos. Continua sendo a mesma coisa isso aqui. Entrou. Se tiver que consertar o veículo, você pode consertar sem nenhum problema. Ok? Cancela. E aqui a gente vai apertar o triângulo ou o Y para quem está no Xbox. Olha só, até o final, deu a tela preta. A gente vai seguir novamente o Anahuac com mira diferente. Então, clica aqui. Confirma o primeiro alerta, cancela o segundo e confirma o terceiro. Olha lá que continua a corrida. O minimapa já está presente. E agora basta a gente pegar o helicóptero de chefe ou o Sparrow e ir até o nosso iate. Vai dar aquela bugada de sempre. Retorna. Vamos até o iate. Não mudou muita coisa, né? Mas na hora de bugar, né? Tem este pequeno problema aí, tá, galera? Que é coisa boba, mas é muito simples e fácil. Então é um after patch muito simples. Chegando aqui no iate, abra o telefone, ligue para o capitão do iate e vamos solicitar aqui o nosso veículo. Qualquer veículo de suas garagens aí. Vem aqui em veículos, solicitar veículos. O meu está dentro da arena. Hot Ring Everon. Clica, espera ele aparecer no mapa. Apareceu. E aí é só apertar o triângulo ou o Y, tá? Até o final. Vai carregar ali, ó. Carregou. E já aparece com o veículo modiado. Bam! Tá aí, galera. Simples, rápido, fácil. Dá para fazer massivo também, com a mesma cor, óbvio, né? Uma outra oportunidade aí, vou ver se eu trago também para vocês, tá? Se você quiser fazer da mesma cor os veículos, tá bom? E aí continua o reloginho ali, ó. Basta a gente subir em qualquer missão de lobby ou seguir o Anahuac novamente também dá. Chegou no lobby, saia do lobby. A corrida foi encerrada. Continuamos na mesma sessão que o amigo. Basta fazer uma modificação aqui no veículo para estar salvando antes de guardá-lo. E é isso. A Rockstar colocou um patch também no glitch de pegar veículos do amigo lá do complexo, tá, galera? Não funciona mais na hora que buga com o busão de festa. Por enquanto, só aquele da carcaça do veículo lá em St. Charles, se não me engano, que está funcionando, tá? Vamos aguardar aí
o que, que a gringaiada está prometendo para essa DLC, né? Várias novidades para quem é da nova geração. E é isso aí. Deixe o seu like, inscreva-se, ajude aqui no canal para vocês estarem recebendo todas as notificações quando tiver vídeo, né? Vídeo novo, lives, tô devendo, mas em breve a gente vai organizando e trazendo novidades para vocês. Espero que tenham gostado, e até a próxima. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.